São amigos de sempre que se juntaram em torno de um projeto para viver a velhice em amizade e em conjunto. Trouxeram outros amigos e hoje esta cooperativa é um polo comunitário que se traduz num contributo coletivo e solidário para o desenvolvimento social. Aconteceu há 12 anos e agora há um lar com 44 utentes, um centro de dia com 12 e cerca de 36 pessoas que contam com apoio domiciliário. Condições para uma vivência plena desta idade maior, numa casa onde o voluntariado torna menores as fragilidades. São amigos solidários que, a partir de uma ideia, criaram um equipamento social digno, onde o bem-estar de todos é a regra para todos.